Fala galerinha, chego para mais uma agenda cultural, mas calma aí, antes de tudo, vai deixando seu like maroto aí nesse vídeo e compartilhem para todo mundo. Roda a vinheta! Está chegando a Alforria 2017. A sexta edição da festa mais elogiada de Uberlândia está de volta com a atração principal do Chapeleiro, o criador do Brutal Bass, que revolucionou a música eletrônica underground. Ingressos por este site aqui. O Pegando Fogo Festival de Música Independente chega em sua 19ª edição. No próximo dia 17, domingo, acontece no Vitrola mais uma edição do Pegando Fogo, evento dedicado às bandas que fazem som autoral, e dessa vez com uma atração internacional, 13 bets diretamente da Espanha para o Triângulo Mineiro. Mais informações na página do evento lá no Facebook. Vem aí o maior festival de cerveja e comida artesanal da região. Um grande festival cultural para os amantes da boa cerveja, da comida com sabor e para os fãs da música de qualidade. Dia 16, na APB, em Uberlândia. Informações no site abaixo. MC Kevinho chega em Uberlândia. Agora é a vez das atléticas bailarem ao som do MC mais estourado do momento. O rei da sarrada no ar, MC Kevinho. Anote aí, dia 16 de setembro, no Castelli Master. Ingressos online por este site aqui, ó. O primeiro campeonato uberlandense de Mario Kart chega com o bom e velho videogame. É hora de dar aquela treinada, pois o Palacete realiza neste dia 19 o primeiro campeonato de kart. Então vamos reunindo os amigos de infância da escola e reviver aquele velho grupinho de amigos que batiam aquele game depois da aula. A entrada é gratuita. Eu fico por aqui e até a nossa próxima agenda. Clínica de Cirurgia Plástica Estética e Reconstrutora Dr. Eduardo de Melo Ferreira. Conceitos inovadores ao seu alcance. Afinal de contas, beleza está nos mínimos detalhes. Agende já uma consulta. 3241-5758. Cabelo e Companhia. 3241-5311.